ativar o som da carga no seu Galaxy S25 FE ou o som do carregador, quando você coloca o carregador. Para fazer isso é bem tranquilo. A gente vai começar desbloqueando. Vocês vão acessar uma caixinha chamada configurações e finalmente sons e vibração. Aqui com algumas opções disponíveis, novamente som do sistema. Carregando, você vai marcar a caixinha e quando você colocar o carregador a mágica vai acontecer. Olha só, vamos colocar. Basicamente o som da carga aí ativo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like para fortalecer o canal. Se inscrevam. E é isso aí, pessoal. Valeu!